One chicken and shrimp carbonara. Como é que eu falo pra retirar o pimentão? No... Remove. Pimenta. remove. Red peppers? Yeah. Yes. Ó, já descobri, né? Red peppers. Red peppers? Uhum. E agora, como é que eu pergunto se esse frango é empanado? Ah, amor, deixa vir do jeito calma que aí, é. calma Deixa vir do jeito que é e deu. Chicken. Mas é, sim, eu lembro Tem que a gente capinha? pegou esse aí. Da outra vez, só que veio com pimentão. Pergunta se o chicken tem capinha. Como é que foi? Chicken tem capia. Não é, será que é empanado? Can chicken grilled? It's. Do you want it to be because it's already lightly breaded. It's a little bit fried already. É fritado e é beleza.